Pessoal, boa noite. Tudo bem com vocês? Então, tenho uma novidade pra contar pra vocês. Amanhã eu vou estar lá em Nanda. Ei, bicho, como é? Tu vai Espera querer ainda, chá? Meu amor. A gente vai estar lá em Nanda. Tu vai querer um chá, mulher? Tu me estacou no estambo? Vou. Aonde? No estambo? Na boca do estambo, é? É. Tô não, meu amor. Tô com uma dor no meu estômago. Eita, coitada. Deixa vou fazer mais mechas no cabelo, viu, minha gente? Vou deixar mais claro. Quer ser a lourinha, essa bicha velha. Quero ser. Ei, bicho, tu faz isso aqui, deixa eu olhar. Ave Maria. É que esse vampiro dos infernos que tá te chupando, né? Ai, mulher! Então, gente, quem não chupou, não. É um chupão, sim. Vira aí. Mulher, tia, deixa tu ser mal, tem. Não chupão, não. Toda fudida da vida. Metendo a vergonha nessa tua cara, vadia, sem vergonha. Como é que tu dá o pescoço pro vampiro chupar? Isso é um vampiro do maligno, né? Tá te chupando. Ô, oh, meu Deus, isso não é um chupão, não. Isso aqui não é um chupão, não, Dinho? Deixa eu olhar. É, não. Vira aí, vira. Vou olhar bem direitinho. Tá dando vontade de briscar teu pescoço em qualquer pedaço. Vira. É, não, mulher. Ô, gente. Como ia evadir desse jeito? Essa bicha tá toda fodida da vida. Olha, tu não vai mais sair de casa, não, viu, bicha? Amanhã a chave vai ficar no meu braço e tu não vai abrir. Amanhã eu vou botar um cadeado na janela também. Ah, meu pai. Que molesto é isso? Eu prendo mãe, isso não é um chupão. Isso aí é um chupão, sim. É o que isso aí não foi o quê? É uma rancenia, é? Bicha nojenta. Deixa essa caipira sair pra ver se a bicha deixava de ser safada. A bicha ficou, foi pior. Agora chegou, foi contentada no pescoço. Eu não vejo tu chegar sangrada aqui, viu? E tu tá pensando que eu vou dar remédio? Ou não, eu posso botar pimenta e sal. Mulher, isso não é nada demais, não. É, não. É não, uma chupada no pescoço não é nada mais. Não, é uma chupada, é porque eu tô com alergia desse cordão. Não sei qual é a alergia do cordão, não sei qual é o cordão que tá dando alergia em tu. Quem quer ver? Olha essa bicha, eita bicho de meu olho. Não vai quebrar tua cara. Amanhã, eu deixei tu sair mais um menino, eu deixei te dar liberdade, tu foi. Hoje tu foi de novo, chegou com chupão no pescoço, amanhã tu chega sangrado e tu não vai mais não, viu? Bicho militriz dos infernos, a pessoa da maior confiança essa militriz. A bicha fica pior do que o que tava, acaba quer dar uma de santo, dizendo que tá com a vida. Você qual é a vida que tu tá, troço? Agora quem pronto. Morre no pescoço, morre no outro lugar, não? Bicho nojento. Dá pra fazer vergonha aí, esse troço. Tu vai ver, tu ainda vai levar uma pisa tão grande, uma pisa de tu desmaiar. Mulher, eu juro que está aqui, meu amor. Mulher, deixa de jurar, não quer tua cara. Ai, mulher. Bicho, a bicha vai jurar na coisa de Deus. Deus tem nada a ver com o seu safadeiro, não. Fica trevado da mulher. Oh, meu Deus, está aqui a alergia. Amanhã tu não vai mostrar esse pescoço a ninguém, porque tu vai ficar presa. Que tem, viu? Presa. Bicha pequena. Virou uma santa. Eu peguei corda, deixei. Ó a santa. Chegou com a dentada no pescoço. Mãe, é pelo amor de Deus. Agora pronto. Mãe, nunca foi chupada. Deus não defende eu deixar fazendo desgaste desse meu pescoço. Não quer nada. Se o cabo tiver com um dente infeccional, aí só vai dar pra ter o rabo, viu? Aí que nem cachorro quando tá com raiva. Mordeu, a doença passa. Como é que você não chega aqui é escumando? Sai vergonha. Vai pra ali, Tuchu! Descobri que esse vampiro, tu pode ter certeza. Ele vai morrer nem que seja envenenado, mas ele morre. Ô, mãe é tão besta. E é, Dinha? Tu acha que eu sou besta? Tu chegar com o pescoço todo ruído dos vampiros aqui, dos vampiros, não sei nem que vampiro é esse. Naquela tu quer que eu acho bem bonitinha. Tu não diz que ia virar virgem, de novo, bicho mentiroso. Como é virar virgem, mulher? Mãe, eu vou ser virgem agora eu vou ser virgem mesmo. Vai, mãe, deixa eu sair, eu vou mudar. Mudou pra pior, assim. Vamos serrar todas as orelhas. Dá vontade de pegar um pedacinho e serrar assim, ó. Do pescoço. Bicho mais nojenta. Eu vou te dizer com quem aconteceu aquelas bichas que ficam nos... Tu sabe, né? Nos cabaré. Aonde? Nos cabaré, no cabaré. Quem vem com o pescoço chupado é ela, viu? Oxi, mulher! Bicho nojenta. Na cabaça tu vai querer ser ela, bicho nojenta. Deixa tu ser sem vergonha. Eu te dei tanta confiança naquela. Quantas vezes eu vou acabar essa bicha? Mãe, eu já disse amanhã que isso dá com minha gente, ó. Desmancha o cocó, vamos. Desmanche. Desmancha. Por quê, mulher? Desmancha o cocó pra comer esse pescoço. Eu tô dentro de casa, oxi. Você botar no caralho de asa. Você vai andar com o cabelo
Porque já nem que o calor lhe mate, mas você vai andar com o pescoço coberto agora. Viu? Tá sem dióxido. Eita, me lhe trouxe a vergonha dos infernos. A bicha, eu juro, de joelho, que o joelho chega tá todo roxo. Pra mim acreditar nela, eu besta acredito. Só dou pra quebrar a cara. Agora pronto. É pronto o quê? Não vem com história de pronto pra no lado, não. Que eu dou um... Vai ficar caduca. Mas eu não te solto mais. Bicho, não, gente. Tu é que é presa dentro de casa. Agora pronto. Pronto? Mulher, não faça cocô não, mulher. Mulher, eu tô com vergonha desse pescoço teu. O que é que o povo vai dizer? Mulher, foi aqui no pescoço de toba. Eu digo, mulher, não sei não. Que foi? Não foi um vampiro que chupou. Vou dizer. Isso é, gente. Olha pra cara dessa bicha. Não vejo a outra chegar sem orelha aqui, que o vampiro também com orelha. Deixa eu parar de inchar aqui, né? Não vejo a outra chegar aqui sem chibio. Que ele vai chupar também. E o bicho é vergonha. Esse bicho não presta, não. Esse bicho, quando pegar no otário, faz isso mesmo. E as cachorras tão bestas que... Eita, ele chupou meu pescoço, ele gosta dele. Depois não tem com ele aí. Quando ele puxar o sangue todo no seu pescoço. Bicho vadia. Olha dessa bicha, não, gente. Eita, bicha vadia do caralho. Como é que pô? Oh, meu Deus. A bicha vai fazer vergonha a ele. Mãe, mas de verdade, meu pai nunca deu uma chupada. É, não vem com história de meu pai deu uma chupada, não. Tu vai levar uma lapada dos infernos hoje. Eu sou cachorro, me dá meu pescoço pra ninguém chupar. Oxi. Em lugar nenhum do corpo? Em canto nenhum. Olha, tu não vem com piadinha pra meu lado, não, porque eu já tô revoltada. Eu tô com. Não tá vendo, não. Fica fé quente minha mão. Aposto tu fica sabendo que eu tô, viu? Não vejo essas cores nem nenhuma. Fico só pensando. Não, e tu, tudo que tu faz, tu diz que é santa. Santa do pau que tu é. Cadê? É tanta bagaceira que tu faz, mulher. Tu tá matando de vergonha, mulher. Deixa tu ser mal. Só ô, mãe, tu besteirinha tu... dessa. Ô, meu Deus. Isso é alergia do colar. Que alergia? Que a bicha tá aqui um dente, tá pegado no teu pescoço, troço. Ó, eu vou te falar uma coisa. Tô mentirosa, minha gente. Eu vou te falar uma coisa, hoje tu chegou com essa coisa no pescoço a primeira vez, mas se tu chegar a segunda, se eu não arrancar o pedaço com ferro que tu bota dentro pra ficar a marca mesmo, pra ficar mordido um vampiro igualzinho. Bicha, você é vergonha. Eu fico em casa jurando que essa bicha virou santa, porque ela diz, mãe, deixa eu sair que agora eu juro que eu vou ser uma santa. Eu sou santa. Qual é a santa que tu é? Eu mesma não tô vendo nada demais. Eu vou me chantar pra chegar aqui toda pripinada de chupada. Mas se isso acontecer, vai ser da porta pra fora. Não, não deixa de chupar aqui dentro de casa não, mãe. E quem foi que disse que ele vai chupar aqui dentro de casa? E quem foi que disse que tu vai entrar na porta com toda chupada? Chega com uma chupada aqui pra tu ver. Tu foi a primeira chupada que tu levou. Mas se chegar com a segunda, tu não entra naquela porta não. Tu vai ficar pisunhando no pé da porta. Que bicha ruim é essa, mulher? Mãe, deixa de besteira, mãe. Vai viver lá a vida. Sai, se mandeu com essa coisa. Tu vai lavar esse pescoço, bexiga, com água de sal. Tu vai lavar e bota um bocado de desinfetante aí. Pra que assim isso? Se ele estiver contaminado, tu tá fodida, viu? Contaminado de quê, mãe? De doença venérea, minha. Esses cabos é vergonha, minha. Tu não confia nessas porra, não. Tu abre teu olho, tu não tá mexendo com... Quando do passado, os homens do passado eram uns homens limpos, porque não ficava pegando em outra, não. Mas agora... Pegava nada? Chupa teu pescoço aqui na outra esquina, chupa da outra, na outra esquina, chupa da outra. Vai chupando, cabeça fora, viu? Tomara, bicho. Tu é sem vergonha. Tu não tem chupado alguma coisa desse infeliz. Que alguma coisa? Eu não sei. Não vou explicar. Tu quer que eu explique, é? Vai te lascar. Tu sabe o que é. Que eu não sei não, meu amor. Sabe não. Tu chega toda chupada e não sabe de nada. Tu é inocente, cara. Eu tenho que ser vergonha. Às vezes eu penso que tu chupou na trouxa desse infeliz. Pra ele fazer isso no teu pescoço, tu fez alguma coisa com ele também. Eu dei coisa com ele, mas a primeira ser vergonha é tu. Além de deixar ainda chupa, porque eu vejo tu falando em garganta que profunda. Que mentira miserável. Você só vem falando em garganta profunda, viu? Quem fala você é mãe? Você tá botando minha boca a perder, porque eu fico dizendo essas putarias também, modo você. Eu, mãe? Nunca, graças... Não é do centro, mãe. Não sabe de garganta profunda, não. Uhum.
Isso é quem fica me dizendo. Eu, mãe? Não é não, Dinha? Eu ando ensinando. Não foi tu que me ensinou? Sou cachorro, não? Graças a Deus, eu sou pura. Eu sei qual é a pura que tu é. Deixa eu ver, gente. Tô ficando com as minhas oiças podres, minha boca podre, tudo podre, meu. Só mó tua boca, ferina. Que zoiça? O que é zoiça? Eu escuto o que tu diz. Uhum. Mulher, Dinha.